Bom dia, turma, oitavo ano. Vamos lá, a gente vai. Bom dia, professor. Bom dia, gente. Bom dia, Joãozinho. Aí a gente Bom vai dia. terminar o livro pequenininho, certo? São duas aulas. O livro pequeno, ó. Aqui, ó. Eita, deixa eu botar assim. Pronto. Oitavo ano, livro pequeno, viu? Aí a gente vai para esse exercício que ficou faltando fazer, só exercício e revisão, porque todo o conteúdo já foi dado, já foi finalizado, e vamos aqui ver essa questão do essa questão do deixa eu ver aqui, que aqui deu um pane aqui. E deixa eu ver se foi. Pronto, foi. Aí, lá na página 40, eu acho que a gente não fez a página 40. Deixa eu ver aqui. Vê aí, João, se a gente fez a página, eu acho que foi 41. 41. Página 41, unidade 6. A gente não fez. 41 a gente não fez. Pronto. 40 a gente fez, não foi? Foi, professor. 40 a gente fez a Aí página a gente todinha. vai para a página 41. João vai ler para a gente sobre esse texto, né? A propaganda tenta convencer, complementos e completude dos sentidos, complemento nominal. Aí João vai ler o texto aqui para relembrar. Para Para relembrar, relembrar, João vai professor. ler aí o texto. O complemento nominal é um O termo que vem sempre associado ao nome substantivo, adjetivo ou advérbio. Complementa nomes com significação positiva, isto é, em que para ter um sentido completo necessita de um complemento sobre o qual recaia a ação contida no nome. Os complementos nominais são necessários para a construção do sentido dos nomes. Sempre vem ligado ao nome a que se refere por meio de uma preposição. O texto seguinte trata do diabo da Tasmânia. Leia e descubra peculiaridades sobre este animal. O diabo da Tasmânia é chamado assim porque antigamente as pessoas ficavam com medo dos barulhos que o bicho fazia. Ele fazia parte da turma dos maníacos marsupiais, como os cangurus. Tem necessidade de dormir durante o dia porque sai em busca de animais mortos para comer à noite. O animal tem a capacidade de escalar árvores para pegar ovos e ninhos. Por ter confiança na sua força, faz emboscadas para caçar outros mamíferos de meio porte. Médio porte. Ok, aí nós temos então esse texto sobre o demônio da Tasmânia e a gente vai ter que escrever aqui alguns complementos, entendeu? Aí eles quais são os complementos que ele quer aqui? Deixa eu aumentar mais o texto, aí eu vou mostrar para vocês quais são os complementos, a resposta, né? Aí a gente vai aqui, ó. Aqui, medo dos medo, não é só medo, é medo dos barulhos, certo? Então aqui é um complemento nominal. Faz parte da turma, né? Faz parte da turma, não é parte de qualquer coisa, é da turma. Isso é um complemento nominal. Necessidade de dormir. A necessidade podia ser qualquer outra, mas ele colocou a de dormir, certo? Busca de animais mortos. Aqui no caso é de animais mortos. A busca não é de qualquer coisa, é de animais mortos. Lembre-se que ele começa sempre com uma preposição de, para. O complemento nominal ele começa com essas preposições: com, de, para, com, em, a, certo? Então, ele tem essas preposições. Capacidade de escalar, certo? Então, aqui, ó. Não é, podia ser a capacidade de qualquer coisa. Então ele botou a de escalar. Por ter confiança na sua força. A confiança em, certo? Então, aqui na sua força é o complemento nominal. Aí vocês escrevem aí na primeira questão aí, viu? Na, primeira questão. Ok? Primeira questão.
Copaçá. Viu? Aí agora, número 2, a gente vai completar aqui, né? Com o que tem no quadro aqui, ó. Eu vou só diminuir um pouquinho. Este jovem tem sede. Aí eu posso botar: tem sede de votar, tem sede de viver. Eu vou botar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Então, aqui é sede de viver. Eu vou botar o número 1, certo? Tem sorte no amor, número 4, mas é prejudicado. Ficou faltando aí, prejudicado. É prejudicado, a gente bota pelos colegas. 2. Então, vocês coloquem aí essas expressões para a gente já ir para as próximas, para os próximos exercícios. Ok? Aí vem. 3. De locomoção. Um, dois, três, quatro, cinco, sete, trabalho na construção e novas estradas. A última 11. Depois da intervenção, na vacina, cadê a vacina? É 10. Tenho confiança na medicina. 6. Colaborar, porque pode colaborar com a erradicação de doenças novas. Sou capaz de votar é número 8. Contra o projeto, porque sou contrário à pena de morte. Sou contrário à pena de morte. Número 7. Pronto. Aí agora a gente vai passar, né, para a próxima questão e eu vou dar a numeração aqui, viu? Aqui eu já fiz agorinha, que eu acho que vocês estavam escutando, eu falando aqui comigo mesmo. Aí vocês vão observar que é em atenção aos clientes. Em atenção aos clientes. É o número 3. Eu 3. Sabendo da necessidade, aí número 5, certo? Aqui é 11, aqui é 10, aqui é 6, aqui é 9, aqui é 8 e aqui é 7. Pronto, aí vocês põem essas palavras aí, né? É, em atenção, eu vou falar desde o início. Esse jovem tem sede de viver, tem sorte no amor, mas é prejudicado pelos colegas. Em atenção aos clientes e sabendo da necessidade de locomoção, estamos trabalhando na construção de novas estradas. Depois da invenção, da vacina, tenho confiança na medicina que pode colaborar com a erradicação de doenças. Sou capaz de voltar contra o projeto, porque sou contrário à pena de morte. Então, essa é a frase que está aí todinha, direitinho. Certo? Aí a gente vai para a próxima questão. João, a gente fez nessa página, a gente fez a questão 4, não foi? Hein? Fez nenhuma questão aqui não nessa página, não? Tô escutando não, João.
Na página 42 a gente não tinha feito nada, só a gente só fez a partir da página 43 em diante. Certo, aí então a gente vai. Então a gente vai fazer aí. Então termine aí para a gente fazer. A gente vai continuar aí, certo? Ok. Vamos para a próxima aí, fazer, finalizar. Essa questão aqui, a gente tem que transformar o verbo num complemento nominal. Então, para construir, é trabalhando, para construir, trabalhando na construção. Na construção de. Eu fechar. Para fechamento da. Para fechamento da. O outro é justamente a mudança. A mudar. É a mudança da. A mudança da. Certo? E depois disso aí a gente vai fazer as outras de baixo. A defesa dos pobres. A de baixo é a defesa dos pobres e a destruição desse belo computador. Não, desse belo monumento. Aí termine aí para eu passar para debaixo para a gente fazer. Podemos. Aqui alguém Podemos. assiste a Fazenda? Eu, professor, eu Tu assiste a Fazenda? assisto. Aí, Gigi Todinho saiu, foi? Não. Não? Porque eu não vi mais Ah, ninguém. vão sair hoje. Um dos espiões vão sair hoje. Ah, certo. Mas ela não tá na lista, não, né? Não. Não, porque quando ela foi fazer a votação para a roça, ela era fazendeira, então ela estava livre da roça. Ah, então ótimo, porque eu tô torcendo por ela. Eu nem assisto aquilo ali, aí. Eu estou torcendo por Stephanie, professor. Eu tô torcendo por Gigi Todinho, minha filha. Ela é muito autêntica, eu gosto do jeito dela. Ela é uma mulher que realmente, assim, é a cara do povo brasileiro que luta, é lutadora, tal. Aí é Lidy Mariana Raíssa. Tu tá torcendo por Raíssa? Raíssa tá na roça, minha filha. Não, professor, tô torcendo por Stephanie. Ah, certo. Stephanie não saiu, não. Que Mirella que saiu, não foi? Foi Mirella, Vitória. Stephanie não saiu, não. Pronto, era só isso que eu queria saber. Porque eu não vi falando dela, né? Aí eu achei estranho. Aí eu estou torcendo por ela, viu? Nesse sentido, nós somos rivais. Nós somos rivais. Estou torcendo por Gigi Todinho. Eu espero que ela ganhe 1 milhão e faça muito bem da vida dela e tudo mais. Olha, no caso aqui, ó, defender é a defesa. A defesa dois. No caso aqui é destruir, é a destruição.
No caso aqui, esse A é minúsculo, que tem que estar no meio da frase. A destruição dos. Certo? Aliás, desse. Esqueci. A destruição desse. Olha aqui a preposição aqui, ó. Toda vez que tiver uma concordância, um complemento nominal, aliás, um complemento nominal tem que ter a preposição. Confiar, confiar em. Então, ter confiança nas pessoas. Nas pessoas, certo? Então, tá aí esse exercício pronto. Aí a gente vai para o número 4. Vamos passar aqui, aí vamos para a próxima atividade. Aí aqui, olha, medo de o quê? Medo de assalto. Você bota aí, ó, assalto. Você vai completar com um substantivo. Direito à vida. Preocupado com a viagem. Luta pela paz, luta contra o racismo, defesa da educação, da saúde, interesse em filmes. Pronto, aí vocês façam aí que a gente vai para a próxima questão, a próxima página, 43. Fazer os exercícios que não tem. Vamos.
Aí a gente vai agora para as outras questões. Viu? E aí, essa última não, a gente não vai fazer. Aí tem os adjuntos adverbiais. Leia aí, João, para mim, por favor. Para relembrar, na oração, os advérbios e os locos são adverbiais, exercem a função de adjuntos adverbiais. Expressões que modificam a ideia de um verbo e um adjetivo ou de outro advérbio, acrescentando-lhes uma circunstância. Ok, aí indica uma circunstância, viu? E, então, se indica uma circunstância, é a mesma coisa de advérbio. Então, aqui nós temos o advérbio às vezes, certo? Que indica tempo, ok? E também tem na rua, advérbio de lugar, certo? Na escola, outro advérbio de lugar, certo? Quando é advérbio de tempo. Eu já disse, toda vez que vier um quando, é advérbio de tempo, certo? Então são esses advérbios aí. Aí a gente vai ler, vai interpretar o textozinho aí. Nessa página a gente já fez algum exercício, João? Professor, a gente já fez essa questão 1 inteira, A, B, A, C e A, D. Mas a 2 o senhor não fez. Só a Pronto. 2 dessa parte. Então, vamos lá para a questão 2. Aí, ó, leia a adaptação da história A Fera do escritor russo Nicolau Lieskov. João, leia aí para mim, por favor. Os caçadores saíram ao amanhecer em direção ao campo. Andaram com dificuldade na neve e começaram a levantar um longo tronco de árvore, não muito grosso. Foram bem junto do buraco onde se encontrava o urso. A tora foi imediatamente colocada com as pontas para baixo. A qualquer momento, o urso aparecia do lado de fora, mas ele não queria sair. Ok, nesse trecho tem um monte de advérbio. Ele quer saber um advérbio de tempo, certo? Então, aqui no advérbio de tempo, a gente sabe questão relacionada a tempo. Ao amanhecer. Ao amanhecer é a resposta daqui. Aí você bota aí, ao amanhecer. A gente vai para a próxima página. Certo? Ao amanhecer é a resposta aí do tempo e a gente vai para a próxima questão. A letra B, ele pede de lugar, né? Então a gente vai ver aí vários exemplos do buraco, é ao cão em direção ao campo, do lado de fora. Vou botar só um, viu? Do lado de fora. Veja, encontrar um urso deve ser horrível, certo? De modo, então, com dificuldade. Com dificuldade. Negação, não. Certo? Não. Então, vocês façam aí, né? Aí que a gente
Então, vamos lá. Partindo para o próximo exercício, certo? Esse exercício vocês vão completar modificando as circunstâncias propostas, certo? Então, os caçadores saíram quando? Cedo ou tarde? Então, saíram cedo, né? Quando a pessoa vai assim, saíram cedo. Em direção o quê? Em direção à mata. Tem crase não, mas tem crase sim. Em direção à mata, viu? Andaram o quê? Rapidamente. Eita, não vai dar aqui não. Tá assim, com rapidez. Com rapidez. Com rapidez, certo? Com rapidez na neve começaram a levantar um longo tronco de árvore, não muito grosso. Foram o quê? Foram cuidadosamente, né? Isso. Deixa eu olhar aqui. Foram perto do buraco. Foram perto. Aqui, ó. Você bota aí, perto do buraco onde se encontrava o urso. A tora foi colocada com as pontas. Foi cuidadosamente. Daqui. Cuidadosamente. É um advérbio de modo, é um adjunto adverbial, cuidadosamente, certo? Colocada com as pontas, né? Com as pontas para cima. Essa aqui é para cima, não ia dar ali, não, botei aqui, ó. Essa aqui é aqui, certo? Aqui, ó. É para cima em poucos minutos. Certo? Em alguns minutos. Em alguns minutos. Em alguns minutos. Aí vocês façam aí que a gente vai concluir depois da segunda aula. Deixa eu levantar um pouco. Ok? Aí, vou passar para a próxima questão. Vou deixar 1 minuto até vocês fazerem aí. Ok, vamos para a próxima. João, lê aí para mim o quadrinho, por favor. Certo. Lá em frente, você vai desviar de todas as árvores. Você consegue. Você vai parar antes de chegar nesse prédio lá embaixo. Você não vai cair no lago. Além do mais, é provável que o gelo esteja duro. De qualquer forma, vai em frente. Deixa. Meu cérebro está tentando me matar. Pronto, então, Calvin, ele aí. Vendo a situação, né?
Aí, vendo a situação aí ele tá sempre querendo fazer coisas que são desafiadoras. E aí ele diz que é o cérebro dele fazendo isso, viu? Então nós temos aqui, relendo esse parágrafo, meu cérebro está tentando me matar. Ele diz isso porque, aí a gente vai ver aqui, certo? O cérebro dele pensa muito. Seu cérebro encoraja a praticar atos perigosos. Seu cérebro desanima a brincar. Seu cérebro aconselha a ter cuidado. No caso, a gente sabe que ele está fazendo atos perigosos. Então, é o segundo pontinho aí, viu? Copie as locuções adverbiais do tempo. Em frente é a primeira, certo? Frente. Não, aqui não é do verbo enfrentar, ele está na frente. Nas pedras. Nas pedras. Lá embaixo. Lá embaixo. Lá embaixo. No lago. Certo? Em frente. Daí já tem, né? Então precisa botar não. Então é só essas aí para a gente ver aí, certo? E a gente vai para a próxima página. João, lê aí embaixo sobre concordância, regência nominal. Regência nominal trata da relação entre palavras, substantivo, adjetivo ou advérbio e seus complementos. Relembre, a exigência de alguns nomes no quadro abaixo. Você tem um quadro com mais exemplos em desafios da unidade da língua, da unidade 6 do seu livro, página 231. Ao fazer as atividades propostas a seguir, volta a ele com o conceito de chamada. Regência nominal, acessível, a, adequado, a, agradável, a, ansioso, de, ansioso, por, atento, a, atento, em, capaz de, capaz para, contemporâneo, de, cuidado com, cuidado em, cuidado de e cuidado por, desagradável, a, descontente com, dúvida em, dúvida sobre, dúvida acerca de, essencial, a, essencial para, horror, a, impaciência com, impróprio para, respeito, a, respeito com, respeito para com, respeito por, satisfeito com, satisfeito de, satisfeito em, satisfeito por, suspeito de. Ok, aí nós temos aí, né, essa regência e nós podemos ver os exercícios sempre relacionados a ela, né? Então, nós Professor, temos. as atividades da página 45 da questão 1 e 2 estão completas. Certo, então 1 e 2 a gente já fez, aí vamos para a página 46, que é uma interpretação do texto, né? 40. Qual é essa página? Conhecimento em teste. Tem essa aqui? Anterior. Deixa eu ver aqui. A saúde agradece. Que página é essa? Saúde agradece. Saúde agradece é na outra página. Essa página está trocada. É a saúde agradece na página 48. Está trocada, né? É. É. João, lê aí para a gente o cartaz aí, por favor. Certo. Quanto mais ligações, menos crimes. Denuncie 0800-61-8080. Quanto mais detalhada e mais documentada a denúncia, mais rápido e eficazmente poderá agir o órgão ambiental. Portanto, procure anexar todo tipo de prova que possa dar credibilidade às suas informações e também facilitar o trabalho do poder público, como fotos, vídeos, mapas, notícias de jornais, revistas, nome e endereço de testemunhas, etc. Ok, aí nós vamos continuar a ver a interpretação do texto. Depois dessa aula tem mais uma e a gente encerra a aula, viu? Então, a leitura dos elementos verbais,
do cartaz acima permite afirmar que se trata do texto possível para a campanha D. Aí, que tipo de campanha vai ser essa? Uma economia de água para o planeta? Não, não está falando de água. Denúncia de ações criminosas nas florestas? Sim. Proteção da Mata Atlântica? Está falando da proteção da Mata Atlântica? Não. Trânsito orientando para o cuidado com animais silvestres na pista? Também? Não. Aí ele diz: pela imagem do cartaz, o que se espera que seja denunciado? Maus-tratos aos animais, incêndios florestais. Está bem claro aí, tem um fogo bem grande. Desmatamento em áreas de preservação e desrespeito aos territórios indígenas. Então, nós temos esses dois exemplos aí, certo? Aí, a número 3, a gente vai ver, e depois a gente volta para a saúde agradece, para fazer o exercício. Mas, a princípio, a gente vai. A princípio, a gente vai fazer essa página, depois vai voltar, porque no livro digital está errada a página. Ai, ai. Ok, vamos passando e a gente vai para a próxima página, que é a número 3. Leia aí, João, de novo. Quanto mais detalhada e mais documentada a denúncia, mais rápido e eficazmente poderá agir o órgão ambiental. Portanto, procure anexar todo tipo de prova que possa dar credibilidade às suas informações e também facilitar o trabalho do poder público, como fotos, vídeos, mapas, notícias de jornais, revistas, nome e endereço de testemunhas, etc. Ok, aí aqui tem a pergunta para a gente responder sobre esse trecho. Aí ele pergunta aí, né? Que tipo de informação esse texto procura detalhar para o leitor? Ele assinala alternativas adequadas ou adequadas. Apresenta os procedimentos que levarão o leitor a ser identificado pelos denunciados? Não. Detalha a documentação a ser apresentada com a denúncia? Sim. Certo? Detalhe os procedimentos que tornam a denúncia eficaz? Sim. Que tem denúncia que não tem fundamento, então ela é arquivada. Apresenta os passos que serão adotados pelo poder público com base na denúncia feita? Não. No parágrafo reproduzido, o pronome suas, destacado em negrito, se refere ao quê? Se refere às solicitadas pelo poder público, expressas no cartaz, no próprio cartaz, fornecidas por quem denuncia. Essa aqui, fornecida por quem denuncia. E existente nas provas, não. Aí tem o próximo, ler novamente esse trecho. Quanto mais detalhada e mais documentada a denúncia, mais rápido e eficazmente poderá agir o órgão ambiental. Aí a gente vai responder essa tarefa. No caso, a palavra destacada, eficazmente, de eficaz, eficazmente, certo? Ela indica que circunstância, tempo, modo, intensidade e finalidade. Toda palavra que tem um mente no final, ela é modo, certo? Ela é um advérbio de modo, um adjunto adverbial de modo. Toda palavra que tiver mente no final, eficazmente, moderadamente e etc. Aí, João vai ler o texto 2, se mata lá fora. Se mata lá fora. Pesquisa mostra 85% dos teens de seis capitais, inclusive os fumantes, são contra cigarro em lugar fechado. O número saiu de uma pesquisa da Datafolha realizada em dezembro de 2008. Um jovem entre 12 e 22 anos, em seis cidades: São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Porto Alegre, Salvador e Brasília. Ok, aí lê agora, tenho a letra A, tenho o direito a fumar. Tenho direito a fumar. Acha essa lei uma bobagem? É a mesma coisa da lei seca, que funcionou só na primeira semana. Cigarro não é só um vício. Tenho direito de fumar.
O mantra tem que ter bom senso. Eu não posso dar um cigarro de elevador, em barzinhos e baladas. Eu só tenho aula de fumantes e problema resolvido. Sempre vai ter algo para incomodar. Acho fumaça de carro muito mais chato do que a de cigarro. Ok, aí agora a gente vai voltando para a saúde, né? Aquela que estava aqui anterior. É, continuando aí. Enquanto penso em lei de tabaco, diminui o imposto de cigarros, gerando mais poluição, congestionamento e inúmeros outros problemas. Se nem funcionar com fiscalização, multas e tal, eu deixaria de frequentar vários lugares. TTM 19. É estudante do terceiro ano do ensino médio em C. Ok. É, Ivone, lê aí. A saúde agradece. Cadê Ivone? Ah, tá aí ainda. Eu acho, né? Ivone? Eu sim. Lê aí, a saúde agradece. A saúde agradece. Eu já esperava que a lei fosse aprovada. É só ter bom senso, ficar num ambiente com aquela fumaça toda é incômodo. Nunca experimentei cigarro, nem tenho a mínima vontade. Talvez seja porque o meu pai fuma e porque eu perdi meu avô por causa de câncer de pulmão. Não acho que os jovens de hoje fumem menos. O consumo de cigarro deve ser o mesmo da juventude do meu pai. Fumar ainda é coisa de gente, legal. Ficar mais fácil interagir quando se está fumando. Se você está num lugar onde é proibido fumar, fique constrangido e pouco a pouco para. A influência do cigarro vai diminuir porque a lei proíbe o fumo em lugares divertidos. Já me taxaram. Taxaram? Chato. Mas muitas vezes me elogiaram. Meu primeiro estágio foi uma ONG contra o tabagismo. A saúde da população agradece. NC, 19 anos, é estudante de direito. Então, tem opiniões contrárias e opiniões a favor sobre o fumo. Aí a gente vai fazer as duas primeiras questões, que eu vou pegar mais maior aqui, e a gente vai fazer as outras, certo? Então vamos lá. É, sobre o título da matéria, Se Mata Lá Fora, pode afirmar o quê? Ser construída em linguagem mais formal, não tem erro de português, provoca o leitor fazendo-lhe sugestões também. Menciona um assunto considerado terrível por muitos, que é o suicídio, certo? Esse é lá no Se Mata Lá Fora, certo? Não é esse texto aqui agora do fumante, não, viu? Aí, a número 2, a gente tem aí, assinale as alternativas corretas pelas informações contidas nesse trecho. Pesquisa mostra que 85% dos teens de 6 capitais, inclusive os fumantes, são contra cigarro em lugar fechado. Aí ele diz, quais são as informações corretas? Descobre qual é o assunto da matéria jornalística, claro, a gente sabe que é a questão do fumo. É, tem um exemplo do que acontece quando se fuma muito? Não. Tem ideia de qual é a base dos dados apresentados na matéria? Sim. E tem... Fica sabendo do percentual de adolescentes que são contra o cigarro em lugares fechados. Então, aqui também é. Ok? Então, nós temos... É, nós temos essas atividades aí, ok? Ah, e quando a gente vai terminar a aula agora, eu vou mandar o segundo link e a gente vai dar sequência a essa aula, viu? É o mesmo link de vocês, só é clicar lá no link, tá certo? Pronto, é. Vou encerrar a aula, um minutinho, eu vou abrir a reunião de novo.